Os goeses são conhecidos por não gostar de desperdiçar nada, e quando eu digo nada, é mesmo nada. Como, por exemplo, a casca deste fruto, que depois de seca é utilizada no caril. O cajueiro e o coqueiro são outros dois bons exemplos. Desde a raiz à casca ao fruto, tudo pode ser utilizado e reutilizado. Neste programa vamos estudar algumas das possibilidades que estas árvores nos oferecem. Goa é o estado mais pequeno da Índia. De norte a sul são apenas 97 km e de este a oeste cerca de 50. Apesar de ser um território tão pequeno, facilmente poderíamos dividi-lo em três zonas. A costa a oeste, que vai da Tiracol até Galgibaga, com praias a perder de vista e extensões enormes de coqueiros, sendo os únicos montes as dunas de areia. A zona dos Ghats, por onde entram as monções e que dão vida à agricultura local e à flora, uma zona montanhosa na base da qual florescem os cajueiros. E depois uma zona plana, encaixada entre estas duas regiões, onde se planta arroz e hortaliça, alimentadas pelos inúmeros rios que entrecortam este território. Goa é conhecida sem dúvida pelas praias, mas são raros aqueles que deixam este território sem uma garrafinha de caju feni. Se Portugal lá fora é conhecido pelo galo de Barcelos, bem, então Goa é conhecida por esta aguardente de caju. O cajueiro, vindo provavelmente do Brasil, chega à Goa no século XV pela mão dos navegadores portugueses. Mas diz que foram, na verdade, os frades portugueses, apreciadores de bom vinho e licor, que começaram a destilar o sumo da maçã de caju. Uma vez fermentado, ficava coberto por uma espuma que os goeses designavam de fenó. Os frades, que não deviam ter muita queda para as línguas, mudaram a palavra fenó para feni. A espuma não é muito atraente, mas o produto final facilmente poderia-se confundir com um copo de água. Existem cerca de 3 mil destilarias caseiras em Goa. O processo é simples. O fruto é posto numa máquina que faz a extração, ajudada manualmente com os pés. Com a polpa e a casca forma-se um bolo
no cimo do qual se coloca uma pedra que ajuda a extrair o restante sumo, o Nirol. Esta bebida é extremamente agradável nos meses quentes de abril e maio. Após a primeira destilação, obtém-se a urraca, e com a segunda destilação, o casuló, e com a terceira ou quarta destilação, o feni, já com uma percentagem de álcool bastante elevada. O feni depois é transportado para a fábrica, onde é engarrafado e empacotado, pronto para ser vendido localmente como exportado. Mas do caju não se extrai apenas o sumo. O fruto, que normalmente é confundido com a semente, é assada e vendida não só nos mercados locais, como exportada para países tão distantes como os Estados Unidos. A escolha do caju é feita consoante o tipo, a qualidade, cor e a aparência. Da casca extrai-se ainda um líquido que é usado no fabrico de polímeros, consequentemente transformados em tintas e vernizes. A geração mais nova vai mais além. Formando uma linha de cajus e escolhendo o maior como arma, tentam, à vez, atirar os restantes o mais longe possível da linha formada. O caju tem também um valor medicinal. Contém 5 vezes mais vitamina C do que uma laranja, e um copo de sumo extraído da maçã de caju contém exatamente a vitamina C que um adulto requer por dia. A maçã de caju, além de ser rica em açúcares, contém ainda minerais como cálcio, ferro e fósforo. Mas a versatilidade do caju não acaba aqui. Entre os vários pratos que podem ser confeccionados com o caju, há um particularmente interessante e fácil para quem não gosta de cozinhar: o caju melado. Ingredientes: maçã de caju já maduro, muito açúcar e sal. We're gonna make caju melado now, and it was a recipe given or come down from my grandmother. And so before we start, first we need ripe cashews, which are washed really very well. Then we separate the nut from the fruit like this, and we chop off the excessive bits. See, until it's like this. Then we pierce the cashew all over. This is just so that the extra sap which is inside comes out. And then we put it into really, really cold water. You can feel it, it's really cold. So that the sap comes out, right? After that is done, we leave this for about 10 to 15 minutes. After this is done, then we chop it into really fine bits. It becomes a little bit messy because the cashew is a very juicy fruit. First, we'll measure it just a bit. I'm putting them in the bowl so that I know exactly how much sugar to put. So if there's this a bowl full of cashew, then we put 2 bowls full of sugar. I like it sweet, so I put 2 bowls. One. And 2. We leave
leave this about for 1 hour until the sugar is a little bit, you know, it become liquid. And then we'll come back. So 1 hour later, it will look somewhat like this. The sugar has melted now, so the consistency will become somewhat like this. And to this mixture, we add just a pinch of salt. That much is good. And now this we will take to the fire. We have to cook it on a slow flame until it becomes of a brownish color. It looks like this after it's done, it's ready, and now it's ready to eat. Uma outra árvore cuja versatilidade é interminável é o coqueiro. Segundo as últimas estatísticas oficiais, existem cerca de 23.500 hectares de coqueiros em Goa. Em Konkani, Kalvriksha, ou seja, a árvore que torna todos os desejos realidade. Na Índia, oferece trabalho a cerca de 10 milhões de indianos. A sura, um sumo fermentado que se extrai desta árvore, dá origem a um trabalho levado a cabo pelos Toditepas. Infelizmente, em Goa, esta profissão tem vindo a diminuir drasticamente, como nos confessa Gaspar Afonso. Am cerender ahle 22,000 after poile liberation. Prant ki zalanta render amge khub uni zalei. A educação hoje acessível a todos, se por um lado oferece melhores oportunidades de emprego à nova geração, por outro tem vindo a degenerar uma toda cultura que durante anos alimentou Goa. अडेज हजार तीन हजार आता हाँ एक परमाणे जाता समझल ना तुका अशें
ताजे आमचे येता समजलं ना तुका अशें रेंदेर आनी म्हणून आमगे आनी ते रेंदेर रेंदेर म्हणजे पुर्तुगेज आसतना रेंदेर म्हणून चलताले पालमीर पालमीर लावरादूर लावरादूर ते पालमीर सकाळी उठले काय ना आमगे ती भाटी बी भरपा आसा तू सकाळ उठले तर गोड बिडे आम काळो भायर उडयलो आनी सूर गायली आनीक भाटी भरली मडप भरले मडप भरतरी मागीर आनी तेंपरां दोन बारा एका मागीर जात ती आनको पद दिश्टील करप ते आनी सुरगान आनी आनी तो सोर काडप सूर कोताय तेजे विनागर कोताय विनागर बेस्ट विनागर म्हणजे सूर सुरेची ते वास येता हे येता ते वता आनी पयले ब्रेड मेळटाले पाव पाव म्हणटाले ते आमी ते पाव पड सूर पड घाताले न्हू तो हिंग पाव तूं हात म्हळ्यार तिंग वास येतालो इतलो बरो सारके सुरेचे आनी ते बरें फुलोन येताले बरें जाताले सॉफ्ट जाताले आनी बरें जाताले ते सूर गेले जाले आनी सूर पड म्हणटा ती कित्याकूय कोता येता विनागरी कोताय पाव घाताय ती जाली सांदणू कोताय आमी सांदणां खावपाक तें कोताय मागीर सोरो काडटाय सोरो बेस्ट फिणी म्हणून हेजी पल्म फिणी माडांची ना ना एक माडां सोरो पळ काडटा तो तुगेलो वॉटर बॉटलीचो कळसो आमगे भाशेन आतां आमी आतां गादयेर बीन दिल न्हू बाराचे दिल न्हू तो वॉटर बॉटली दिवप दस आर्वस के नौ सुस्त्राय ओ सूरा कॉल्स ओ फ्रूट ओ कोको माइस उमा वेज टेम वारियास उटिलिडादेस से नौ स्टा मदूरो पोड से कोर्टादो ao meio oferecemos uma água adocicada como um fruto propriamente dito, extremamente macio. Da casca fazem-se vassouras e cordas que se usam no dia a dia. O coco está maduro, então rala-se o seu interior. O coco ralado obtido é usado na maioria dos pratos goeses, como nos explica Vijayadatta Lotlikar. Coconut is one of the important fruit of Goan people because it is used in every dishes or every items which is used, which is done at home, it is used. From the breakfast till our dinner, we use the coconut in the different forms. Now, for making a chutney is one of the important part. It is an important ingredient for the chutney, coconut, grated coconut. It may be a dried coconut, it may be a fresh coconut also, kernel of the coconut. Then we make a curry. Curry is a very delicious curry, can be made from coconut, the desiccated coconut, fresh from the fresh coconut, I mean. Then other things are the, that from the copra, we extract oil. Oil is a very popular oil and very good oil, which is even our ancestors used to use that oil for cooking and all. Very with a very good, so many good properties. It is soaps are made from the soap is made from the this thing. Then for the hair, for the body massage. So many ways we are using. Besides that, so many other things also we use. For example, we make a sweets, special Goan sweets. The what we call dodol. Dodol, then other things. Many sweets are made from the coconut, this thing. Then they make we call it kapa or dos or something like that. With means sweet, those are sweet dishes and all, or dry sweet dishes, something. So that is made. And sometimes it is used specially for shakotis and all. Without the coconut, we cannot make shakotis. So we use maximum use of coconut in our daily life. So coconut is one of the important fruit which we used. Estamos no Nostalgia, um restaurante muito afamado aqui em Raia, e vamos preparar uma sobremesa feita essencialmente com coco e jagra. Connosco temos o raju, porque eu não sou lá a grande coisa a cozinhar. Vamos começar. Can we start? I'll take maida, little, and eggs, and milk. A little sugar and salt. I'll mix it in one container. Feel like that. Okay. Para fazer o crepe precisamos de 50 ml de leite, 15 gramas de farinha, um ovo, uma colher de chá de açúcar e sal quanto basta. Depois para o recheio temos aqui a mistura já de jagra com coco. Ele vai agora acender o lume. É uma espécie de um crepe. Frita só de um lado. Quando começam a aparecer bolinhas em cima, dar
é porque já está quase pronto. Cá está o nosso crepe. Agora no meio vai pôr. Portanto, isto é uma mistura de coco com jagra que fica exatamente no meio do crepe. Enrola-se. E depois põe-se um bocadinho de mel para dar aquele toque especial. E aqui está o nosso alé belé. Vamos lá ver como é que ficou este alé belé. O mel calha mesmo bem. Não sei se repararam, esta colher que ele utilizou para pôr o recheio, não é? É feito da casca do coco. Portanto, o coco não serve só para fazer estas sobremesas deliciosas, mas também ajuda na cozinha. Vijay Datta Loplikar, para além de usar o coco no dia-a-dia, tem vindo a dar vida a uma arte já antiga, pouco conhecida. The common people was maximum they were making use of a coconut shell for the spoons or ladles which was used. Even nowadays they are using, but they were using during Portuguese time. Then the cups was I know the cups was surely was they were using bowls were they were using. Besides other house articles which was used in the house, then buttons was made. Means only the royal families, they used to make a buttons from the coconut shell, different size. I have buttons also, I made even for smaller, bigger size buttons for the coat and all, they used to make. I was from the village Pilen, where we were totally, our neighbors were mostly of Catholic communities and all, and we were only 2-3 Hindu houses was there, and maximum houses was of Catholic, and we used to stay, we were staying in all with the harmony with one another, and there was many kopel we call it, chapels, and there they used to have what you call that tears, the prayers and all. That feast and all. That time it was the kapel was just opposite to my house, and I used to see them. They were using those cups for serving the liquor after the prayer and all. They used to serve the liquor. Then in the bowl made from the coconut shell, they used to serve those what you call the seashell. This thing, no, tisrio we call it. Tisrio made from the coconut with the coconut and all. It was made with seashell. Is that it is? They used to serve. And when I was a child at time also, I was enjoying that also. And even in the houses and all, we used to, even my mother and all, she used to use coconut to remove after grinding the coconut, no? We used to grind in that big, round stone we used to grind. Now you don't find, now we have a mixer. To remove that from that hollow cavity was there, no? To remove that time, there were no articles like steel or another. And steel and all, you couldn't use it. So we used to use that coconut. Half of the coconut, and after using, you know that it used to become so smooth from both the side. Naturally, automatically it should become after that that friction and this thing rubbing, no? And so beautiful it should become. That stuck to me. Why naturally it becomes? Why we can't make something like that? These figures are lined up side by side. Perfect and smooth in his senses that you can't be, you can't be. Very simple training program. It is of sometimes it is of 10 to 20 days program. We are foundational course, those are foundational training where we teach all the most of the articles. It means simple articles which can be made from the coconut shell, and the other side by side the other items also which can be, while getting the shells we get other items also like shell powder, then we get a kernel of it, how to use it, that also we teach them, and those articles are made from the shell, and those articles are purchased by handicraft department, and they are marketing those products.
So they get a lot of income out of that. This is to generate employment to the rural people, especially the ladies and all, side by side they can manage the house and do this work. फुकटान म्हणले घरान कोटके असता नु तेतूनच आम्ही हो बिझनेस सुरू करूंग शकता परत हँडीक्राफ्टान असे सांगला की तुम्ही जर हो बिझनेस फ्युचरक चालू दवरतली जाल्यार ते आमका हेल्प करतले की भायल्यान लोक भोवणे खातीर येतात नी त्यांची एका मागणी खूप असा ह्या कोकोनट शेल क्राफ्टा आय हॅव मेड वन प्रोग्राम कोकोनट शेल इज अ अल्टरनेटिव्ह टू प्लास्टिक्स So where I have some exhibitions, so I have programs so I have done to schools and some colleges, some NGOs and all I have done program where I have proved that how plastics, synthetic plastic can be replaced by coconut shell. For example, say if you go for the pens, which we are using the pen, ball pen or something, that pen is made from coconut shell powder, which is just left. I have a collection of 500 crosses. So not collection, I have made from the coconut shell and the smallest one is 3 millimeter and the bigger one which I have made is around 2.5 feet and that 2.5 feet I have made with a special intention that it is I call it a unity of Goa cross cities. It is made from the 11 coconuts. The 11 coconuts are bought, each coconut is from each taluka of Goa. There are 11 talukas in Goa and from each taluka I have bought, I have assembled and made a cross. That is a unity of cross. Besides the other crosses are there, plenty of crosses are there with different combination I have done with a tender coconut combination, with gems, jewelry, some jewel I have added to that, some gems I have, pearls and all like that I have added and I have made a different type of crosses. And right now I have made 500 different crosses, different types of crosses, exclusively from coconut shell only. Now we in our house we use our all the most of the so things from the coconut shell only. It's very hygienic, very easy to clean also. And I'm sure in future people will go for the coconut shell articles only in their daily use. Como virou o coco pode não só matar a sede, a fome, como pode dar origem a utensílios tão simples como uma vassoura. Pode mesmo ser uma alternativa aos plásticos que usamos na cozinha, como por exemplo uma colher ou um simples prato. Infelizmente, muitos dos usos do coco e também do caju estão a desaparecer no mundo moderno. Mas, felizmente, temos pessoas como Vijayadatta Lotlikar que não vai arredar pé até que se dê a devida importância a estes frutos dos deuses. Nós cá estaremos, como sempre, daqui a 15 dias para mais um Contacto Goa.